A cafeicultura passa por constantes transformações tecnológicas. Afinal, o café move o mercado mundial e o setor precisa estar sempre evoluindo. Uma máquina que classifica café com tecnologia suíça está sendo testada aqui no Brasil. A ideia é agilizar o processo junto aos classificadores do grão. E eu fui ver de perto como este equipamento funciona. Uma máquina para classificar os grãos de café, separando um por um, por defeitos, cor, impurezas e peneiras. Tudo por análise fotográfica em 3D e uso da inteligência artificial. Esse equipamento chegou ao Brasil para uma espécie de test drive em parceria com uma cooperativa que fica em Varginha, no sul de Minas, grande polo na comercialização do grão. Esse é um equipamento, é um robô industrial que tem como função fazer a classificação de café, né? Essa classificação, ela vai usar tecnologias para medir o tamanho de grão, a cor do grão e a qualidade do grão em termos de consistência. Então, tudo isso determina o tipo de grão de café que está sendo classificado, né? E isso vai dar o valor final do café hoje no processo de classificação que nós fazemos manual. A tecnologia é suíça. A máquina já está no mercado no país de origem, além dos Estados Unidos, mas no Brasil é a primeira vez que o equipamento é testado. Um dos responsáveis pelo desenvolvimento do dispositivo conta que amostras brasileiras de café foram enviadas para a Suíça para que tudo fosse programado visando os nossos grãos, que são os mais vendidos lá fora. Essa máquina foi desenvolvida na Suíça desde 1 ano e meio. Ela pode trabalhar com 100 gramas, 300 gramas e precisa de 2 minutos a 5 minutos. Por trabalhar com essa quantidade, vai colocar os graus. Então, a primeira vez vai separar no grau bom e no grau mal. E na segunda parte, vai aplanar todos esses dados na nuvem. E com esses dados, as pessoas podem ver coisas mais detalhadas, tipo características bioquímicas, peneira, 28 classes de defeitos, então impureza também, que pode acontecer nesse café, cor. E com esse desenvolvimento, esperamos de melhorar todo esse processo, então estandardizar e também fazer uma melhor repetibilidade, que não acontece às vezes entre pessoas. A Qualicência é uma empresa suíça, já tem know-how em termos de grãos, análise de grãos e sementes. E agora nós estamos com ela aqui nas nossas instalações, com o objetivo de fazer um test drive, comparar todo o processo dela com os processos convencionais nossos e verificar se os resultados são equivalentes. Para o diretor de novos negócios da cooperativa, mesmo que existam maquinários para outros grãos, como a soja, o café merece uma atenção especial. Afinal, cada vez mais o mercado internacional busca por qualidade e o Brasil tem se destacado nesse quesito. Já existem soluções similares, tá, que atendem à área de cereais, principalmente soja, milho, e alguns tipos de sementes. Porém, o café é muito peculiar. O café tem muitas características que têm que ser medidas e anotadas. Então, por exemplo, a cor do grão é importante, a densidade do grão é importante, o tamanho do grão é importante, né? E quando você pega o café para classificar, junto com ele vem uma série de impurezas. Vem pedaços de pau, vem pedras. Então, tudo isso o equipamento tem que perceber, né, como o nosso classificador convencional faz, e separar e fazer o percentual dessas impurezas dentro daquela amostra de café. É o processo inicial, né, para a gente determinar uma série de outras ações que vão acontecer na vida desse café que entrou aqui na cooperativa. A tecnologia é muito bem-vinda para a cafeicultura. Afinal, tudo que sai de cooperativas como essa movimenta o mundo, já que o café é a segunda bebida mais consumida, perdendo espaço só para a água. Mas mesmo que inovações tecnológicas façam parte deste mercado,
por enquanto, este trabalho manual de classificação do café não vai ser substituído. É uma máquina que está sendo desenvolvida, né? Ela está sendo validada aqui na Minasul, uma parceria que a cooperativa está fazendo com essa empresa para desenvolver essa nova tecnologia, né? É claro que ela vem para somar ao trabalho do classificador. Ela não vem para substituir o trabalho que o classificador tem, né? Ela vem para agregar ainda mais qualidade no trabalho do classificador que trabalha aqui com a gente. O classificador, ele tem várias funções dentro do processo de classificação. Ele faz blends de preparo, faz a parte de degustação, e isso a máquina vai agregar nesse trabalho. Agora, o próximo passo é validar o equipamento, que só depois de aprovado deverá ser comercializado no Brasil. Em termos de tecnologia, tá? Ela usa várias tecnologias, inclusive a questão de resolução de câmeras com resolução em 3D, infrared, ou infravermelho, e também todo o processo é feito através de algoritmos de inteligência artificial. Bom, com isso aí eu consigo ter a validação técnica dessa amostra de café. Isso aí tira um pouco da percepção humana, né, que muitas vezes pode estar inserindo algum tipo de erro. Por exemplo, luminosidade. Né, se a mesma amostra passa por dois critérios de luminosidade, pode embarcar um erro. A subjetividade também, ela deixa de existir. Mas, para isso, o equipamento e todo esse processo, ele tem que ser validado. Ele ainda não está validado, ele está passando por uma bateria de testes para validação, para saber se o resultado que ele entrega, nos relatórios que ele entrega, são compatíveis com uma análise humana. Essa máquina, para ela ser calibrada, ela é uma inteligência artificial que a gente tem que ensinar para ela como ela vai classificar. E isso leva tempo, talvez isso não consiga ser feito em uma safra apenas, talvez em duas, três safras, porque o processo de classificação é um processo bem minucioso. A gente tem que ver o tipo de grão, a cor, que tipo de defeito, e também cada empresa tem uma classificação que utiliza naquela empresa, né? Aqui na Minasul nós temos os padrões internos de classificação que a gente vai treinar essa máquina para classificar do jeito que a gente precisa, né? E isso leva tempo e leva bastante classificação para a gente passar para ela.